Dois elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante. Três elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante. E aqui vem o quarto. Quatro elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante. Cinco elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante. Seis elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante. Já são 6 elefantes. E agora vem aí o número 7. Sete elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante. Oito elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante. Nove elefantes se equilibravam em cima da teia de uma aranha, e como viam que não caíam, foram chamar outro elefante.